A Sala do Empreendedor, juntamente com o Sebrae, lançou a nova solução para desenvolvimento de novos negócios e empresas em Taió. O Co-Creation Lab é um laboratório que visa desenvolver o empreendedorismo e transformar ideias em negócios. O programa Co-Creation Social Lab é um programa voltado mais para a estruturação de negócio, né? Então, é para aquele jovem que está ainda no ensino médio, que tem uma ideia, uma vontade de empreender ou tem uma ideia inovadora, ele pode estar fazendo um trabalho para ver se aquela ideia é viável ou não, né? Então, isso vai ser praticamente um incubador, um laboratório de empresa, né? Então, ali a pessoa que tiver uma ideia, ela vai poder estruturar, né? Ela vai poder saber se a ideia é viável economicamente, como fazer marketing, como fazer a parte de precificação. Então, é muito importante para tirar essa pulga atrás da orelha do empresário, do jovem que pretende empreender e também de quem já tem um negócio, está trabalhando e está com dificuldade em algum setor. Então, ele pode fazer também, participar do programa, que seria mais é para aperfeiçoar uma ideia e ver se ela se encaixa no mercado e está dentro da realidade de mercado. Jefferson, a live feita na sexta-feira, dia 14, teve o objetivo de levar aos empresários taioenses, às pessoas interessadas, como vai funcionar o programa com a apresentação do professor Salomão, onde ele explicou um pouquinho como funciona o programa de incubação, de lapidação de ideias. Então, foi um momento de muita informação. Essa live ficou gravada também, a gente vai também disponibilizar nos canais da Prefeitura, tá? Então, quem não pôde assistir na sexta-feira vai ter disponível essa live. E também a gente tem, junto no portal da Prefeitura, o edital de inscrição do programa Co-Creation Social Lab, que a pessoa pode entrar lá, tem um link para se inscrever, mas se tiver dificuldade, pode procurar a Sala do Empreendedor, que a gente vai fazer o atendimento ali e a inscrição. As inscrições estão abertas, estão disponíveis no site da Prefeitura, né? E também pessoalmente na Sala do Empreendedor aqui no prédio da Prefeitura. As inscrições vão até o dia 3 de agosto, né? Então, o empresário, o jovem, a pessoa que tem uma ideia inovadora, uma ideia diferente, uma ideia que quer levar para o mercado, pode estar procurando a prefeitura. Esse é mais um objetivo, Jefferson, da administração municipal. Nos dois primeiros anos, através da Sala do Empreendedor, a gente se preocupou mais em dar a parte burocrática e dar os meios legais e fazer com que o empresário fique menos tempo esperando a burocracia. Então, a gente conseguimos, né, com algumas ações em parceria com o Sebrae, reduzir o tempo de espera do empresário também. Então, quem até 2020 esperava em torno de 24 a 26 dias para abrir uma empresa ou fazer uma alteração, hoje nós conseguimos tornar esse número horas. Então, hoje estamos fechando alguns meses abaixo de 24 horas, a parte de movimentação, de abertura de empresa, de alteração de cadastro. Então, isso é mais um fator positivo que a administração está trazendo para o empresário taioense.